Fernanda, eu não acredito que você vai me fazer subir todas essas escadas. Que nada, menina, é besteira. Ai, bora. Fernando. Bora, vem. Tá. Bora. Ai. O que é, velho? Tá caindo, né? Que é, velho? Oxe, menina, que eu tô tropeçando, né? Você falta essas coisas. É, mas essa escada não acaba nunca. Bonitinho? É. Isso aqui é lindo. Seria mais perfeito se não fosse esse som de fogo. É. E esse barulho de fogo, mas... Não tem como ser perfeito, né? Nada é. Não. Não. Não, Fernanda, eu não vou tirar foto. Vamos. Não. Vamos. Não. Isso é lindo assim, conta pro jeito, pro céu. Olha o conceitual. Não. Ah. Coisa mórbida tirar foto. Mórbido? Por que é mórbido? É uma parte. É uma memória sua. Memória faz parte de você. Eu prefiro viver o agora. Que horrível. Você parece que esquece assim, da sua memória, dos passados. Eu prefiro pensar no amanhã, na verdade. Amanhã eu vou querer ver uma foto nossa. E aí? Já fica assinando uma foto da minha despedida? Não, vai. Tá bom, Fernando. Com uma condição. Ó. Já que tá morto mesmo isso aqui, né? A gente poderia tirar uma foto naquele cemitério abandonado ali. O que você acha? Não é abandonado. Mas tudo bem, vamos tirar, vai ser legal. Vamos. Tá, vou. Bora. Ah, tô indo. Bora, mano.